Hoje vocês vão reagir ao vídeo que a Larissa gravou. É muito engraçado. Então reagem aí. Vou tentar não fazer barulho pra vocês conseguirem ouvirem. Tá? O objetivo é só subir a escada por enquanto, porque eu já apertei aquele e aquele. Então bora lá. Vou subindo lá em cima, o José vai ver o andar último. Nossa, eu tô até com alucinação com esses passos que eu tô dando. Aqui onde eu moro. Cheguei. Ali tá perto. Oh, meu Deus, gente. Eu tô com medo daquela criatura. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Eu tenho que apertar o alarme de incêndio rápido. Eu tô vindo. Não pode. Tem que gravar ele pra ele não vir. Tô te gravando, hein, bicho. Pra caso você tivesse triste, pra caso eu estiver triste. Aí quando eu levantar isso aqui... Tem que fazer 2 trabalhos. E daqui a pouco ele vai ficar rápido. Eu tenho um rostinho triste. E tem outra cabeça saindo. E tem outra cabeça saindo. Ei, para de bater, eu não fiz nada. Estão reagindo, minha filha. Peraí que eu vou te pegar, bicho. Vem aqui. Desceu lá. Tenho certeza que ele vai subir. Extintor. Eu tô te vendo. Vem aqui. Vem aqui que eu vou te gravar. Tá fumando refrigerante ou mãozão, pai? Eu tô te vendo, bicho. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui, bicho. Mas ele tá assim, tá travado. Dá pra ver ele, não. Tô te vendo. Tô te vendo. Tô te gravando. Vem aqui, bicho. Vem aqui. Olha, gente, a criatura ali descendo. Desceu. Corre, agora sobe. Não é pra desenhar. Se eu ver isso aqui cheio de... Tô te gravando. Vem aqui. Vem aqui. Vem aqui, seus bichos, eu vou gravar vocês. Triane, eu não vou pegar lá seu negócio, Triane? Vou. Você não adianta não? Só um pedaço só. Palmeirense, vai, Palmeirense, que bolado. Olha. Eu deixei a parte na orelha. Vai aqui. Ali. Tá aberto. Mas aqui tá quebrado, tá vendo?
Zé. É ali, ó. Se você abrir ali, você consegue ir lá em cima do teto do apartamento. Como você consegue? Você vai, pega a escada, sobe e mexe na antena pra ver se sua TV pega. Internet também. Eu consigo apertar. Apertei. E fica só um aqui embaixo, que é o grande. O pequeno já sumiu. Isso aqui é o quê? Que era no cu. Que vai com o quê? Então, aqui o de baixo Fala no ouvido. já fica. Fala no ouvido. Os de baixo não enfiaram Estou nenhum. assistindo. Você não quer não? Essa aqui, ó. Daqui não enfiaram nem no cu. Eu nunca apertei do meu. Porque tá trancado. Eu subi todos os degraus. Agora tô até cansada. Eu vou mostrar pra vocês como eu tô. Tô até suando. Encontrei uma fera. Ela tá aqui embaixo.